Em tempos de internet, mandar ou receber cartas é cada vez mais raro. Mesmo assim, a maioria dos documentos e boletos de contas que temos a pagar são entregues pelos Correios. Mas a partir de agora, nos sábados, não mais vai ser possível utilizar os serviços da maioria das agências dos Correios no estado. É que elas não vão mais funcionar neste dia, que ficará com atendimento apenas das franqueadas. Em nota, os Correios informam que a medida tem como objetivo economizar. No estado, são 525 agências próprias dos Correios. A grande maioria das lojas já não funcionava no fim de semana. As 16 unidades que mantinham o atendimento no sábado agora vão se adequar às medidas de redução de despesas. Essa é mais uma estratégia para que os Correios consigam economizar até o final do ano cerca de R$1,5 bilhão de reais. A instituição também estuda fundir agências próximas, reduzindo ainda mais o atendimento físico. Pelo menos, o fechamento das lojas aos sábados não desagrada usuários. Para mim não faz diferença. Por quê? Porque eu não utilizo o correio sempre. Para mim é indiferente, eu só uso o serviço de segunda a sexta mesmo. Já as 21 agências franqueadas dos Correios que abrem aos sábados no estado vão continuar com funcionamento estendido.